Tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, pessoal. Adivinha quem que é? Vamos ver se eles acertam, gente. Sertaneja, cantando para vocês aí. Gente, seguinte, esse vídeo atual tô gravando para vocês hoje na segunda-feira mesmo, tá? Eu fiquei um tempinho sem gravar vídeo para vocês aí com atualidade, porque a gente foi viajar, né? E aí a gente saiu de viagem na quinta-feira, né, de manhã. Quinta de manhã. Aí a gente voltou na terça-feira, né? E assim, eu fui viajar, gente. Tipo assim, eu amo o litoral, nossa, sou apaixonado, gosto demais. E a gente saiu pra viajar. E eu, toda vez que eu saio pra viajar, eu fico tipo, nossa, tá passando alguém aqui. É umas vacas, tá passando aqui. O pessoal tocando umas vacas aqui, trocando de pasto, acho. Bom, gente, seguinte então. A gente voltou de viagem na terça-feira, gente, e eu vou viajar, eu fico todo apreensivo com os animais, né? Eu consigo aproveitar a viagem numa boa, só que eu fico pensando, tipo, principalmente durante a noite, o arco-íris fala assim, nossa, será que tá tudo bem, tá tudo certo, né? E o cara que toma conta pra gente dos bichos aqui, ele não, tipo, não tem estudo e tal, ele não tem celular e tal, não gosta. E quando ele tem, vive perdendo, ele fala, né? Então não tinha como eu ficar ligando pra ele, perguntar como é que tava e tal. E aí, acabou que eu fiquei sabendo que tinha morrido um patinho só. Um patinho. Eu falei, será que nasceu algum patinho? Acabou morrendo e tal. Enfim, né, já fiquei meio nervoso. Falei assim, ah, meu Deus, será que é algum patinho mesmo? Será que é um marrequinho? Será que é um ganso? Será que é um marreco mandarim? O que que deve ser, né? Enfim, eu tô falando com vocês, prestando atenção nessas vacas aqui, gente. Que eu tenho medo da Moana passar lá pra estrada e as vacas acabar pisando nela. Que ela é pequenininha, né? Aqui, ó, tá vendo mais aqui, ó. Olha que bonita essa vaca aqui. Eu só tô tocando elas com dois passos do carninho, essas vacas aqui. Nossa! Ô, louco! Um gado bonito, né, gente? Ó. Aí a gente pode comprar, tá todas as vendas, tá? Tudo bonito, viçoso. Ó. Tudo viçoso isso daqui. Eita! Tudo disponível para venda. Quem quiser, é só comprar. Olha os bezerrinhos. Gracinha. Olha que gordo, gente. Nossa vida, que benção a Deus, hein? Que benção. Olha. Ela é bonita, tá chifrada. Os curiosos aqui, só observando, né? Engraçado que a gente fica escondido aqui, ninguém vê a gente, né, o Cretáceo? Ninguém vê a gente aqui? Ó, morreu outro, ó. Ih, perdeu. Perdeu os gados passando aqui, ó. Cadê a Jurássica? Não veio? Olha, esqueci, só observando, tá vendo? Voltando de novo, né? Fico prolongando pra falar pra vocês, aí vocês ficam ansiosos pra saber o que é, né? Aconteceu. Bom, gente, então a gente voltou na terça-feira, né, pra cá. Eu fui correndo ver os animais, principalmente pra ver aquele patinho que tinha morrido. E eu, né, não sabendo o que seria o patinho que tinha morrido. Aí eu fui ver, gente, era o tupanzinho que tinha morrido. Ele tava no mesmo lugar que ele morreu, não sei que dia que ele morreu, mas já fazia uns 2 dias, né, terça-feira, então provavelmente no domingo, sábado à noite, talvez. E aí fui ver o que aconteceu, ele tinha virado, né, como sempre vira, ou seja, uma coisa que é facinho de pegar e desvirar, pronto, acabou, entendeu? Se fosse uma doença, algum ataque, alguma coisa, é uma coisa que você fala assim, poxa, cara, essas coisas acontecem, mas ter virado, gente, uma coisa tão bobinha, sabe? E Tupanzinho já era bem velhinho, gente. Ele ia completar 11 anos de idade, 12 anos de idade, na verdade. E ele tava com a gente no canal desde o começo, né? E, gente, eu não vou chorar porque eu já chorei bastante, tá? Nossa, na hora que eu vi, que eu cheguei, gente, juro pra vocês, me deu uma dor de cabeça tão forte, mas tão forte aquilo, sabe? Que eu não conseguia, tipo, nem falar. Eu só tomei um banho, terminei de tratar dos bichos aqui e fui direto pra cama, gente, pra dormir. Porque eu não aguentei. Isso era, tipo assim, umas
5h30 da tarde. E assim, enfim, né, que eu falei pra vocês, eu chorei muito porque Tupanzinho tá com a gente desde o começo. E a gente, sei lá, sabe, às vezes eu me sinto muito culpado de ter ido viajar e não ter ficado com ele, porque eu deveria ter ficado com ele, porque sabendo que ele já tá velhinho, né, que tipo assim, ele tem esse problema de ficar virando, poderia ter acontecido alguma coisa de ruim, né? Então, tipo, eu senti muita culpa mesmo de ter ido pra lá, não ter ficado. E triste também porque a gente tá numa fase, né, entrando numa fase nova que é de ir pra chácara. E o meu sonho era levar todos os animais que estavam comigo desde o começo pra chácara, né? Que é um começo novo. E acabando que a gente não tá levando nenhum. Mococa foi embora, Tupanzinho foi embora e me deixa muito triste. Mas fazer o que faz parte, né? E Tupanzinho, gente, não era tipo, só um ganso. Ele era um grande amigo meu, tipo, me acompanhou durante toda essa vida toda aí, se for ver. Tipo, a gente tem pessoas que pegam animais de estimação, gato, cachorro, papagaio, né? E eu peguei o Tupanzinho. E ele, tipo assim, nossa, gente... Sério, às vezes quando eu trabalhava na cidade, eu fazia faculdade, eu ficava longe dele, eu ficava, meu Deus do céu, que saudade que eu tô dele, não vejo a hora de chegar e abraçar. E eu chegava aqui no galinheiro, ele vinha correndo, chamando eu. E... muito triste, gente, muito triste, eu fico muito triste mesmo. Eu não gosto de fazer vídeo triste, falei que não ia chorar, mas tô chorando de novo, porque eu sinto muita falta dele. Eu sinto falta da Mococa. E é muito difícil continuar. A gente que grava conteúdo pra vocês, gente, é muito ruim saber esse lance de você ter que... Sabe, tipo, ter que lidar com a perda dos animais, porque você tem que ter um psicológico muito bom pra poder trabalhar com isso, né? Mas infelizmente, faz o quê? Faz parte, né? Da vida, né? Eu sinto realmente por não ter estado aqui pra poder ter ajudado ele, porque se eu tivesse ajudado ele, tudo isso teria acabado, não teria acontecido, né? Enfim. E é ruim esse sentimento de culpa, gente, porque é uma coisa que não passa, sabe? Muito ruim isso aí mesmo, sabe? Eu não devia ter ido viajar, devia ter ficado. E as danças aqui em volta aqui. Aproveitando essa deixa aí, né, que eu falei da Mococa pra vocês, vocês cobram muito pra eu mostrar pra vocês as vacas lá embaixo, como é que elas estão, né? É, eu já expliquei pra vocês, né, que é muito difícil pra mim ficar indo lá embaixo lá, porque a história que eu construí com a Mococa, gente, foi muito bonita demais, sabe? De o fato de eu nunca ser ligado com vaca, só que ter visto a Mococa pela primeira vez e ter me apaixonado a ponto de pagar o valor que o cara entregasse pra mim, assim, não, pago, eu quero ela, entendeu? Eu fiz prestação pra poder pagar ela, porque eu não tinha dinheiro na época, porque foi tanta sintonia que eu tive com ela, gente, que nossa vida. E aí, a gente construiu uma história junto, sabe? E é muito difícil você estar num lugar,
com frequência que você construiu uma história, que viveu uma história com algo, né, com alguém. Isso inclui animais, pessoas em geral. Então é muito difícil você estar lá, porque você, na minha cabeça veio um flash muito grande. E estar naquele lugar que te trazia muita felicidade, que hoje te traz dor, é muito difícil, sabe? Então é muito ruim eu descer lá embaixo. Então por isso que eu não tô descendo mais. Eu não desci mais lá, pessoal. Depois que morreu o Tomatinho, eu não desci mais lá embaixo. Tanto é que o pessoal, quando foi buscar as patas, eu falei pra eles, ó, pode ir lá, pega elas, a quantidade que for. Se tiver a mais do que foi combinado, pode levar. Se tiver a menos, vocês me falam que eu faço o reembolso de novo. Então eu vendi as patas. As vacas, meu pai tá descendo lá de vez em quando também, só pra apartar, pra tirar o leite da laranja, mas é, de vez em quando também. Então acabou que eu perdi esse gosto que eu tinha, sabe? E a questão do Tupanzinho é a mesma coisa, gente. Estar aqui nesse lugar que eu tô, principalmente nesse lugar que eu adorava gravar vídeo, gente, é muito difícil pra mim, sabe? Tá vindo um galinheiro aqui, chegando aqui, ele não tá aqui, porque às vezes eu chegava, gritava Tupã, ele já respondia de longe, sabe? E é muito difícil demais. Mas enfim, né, pessoal? Só quero que vocês entendam essa questão de realmente eu não tá gravando algumas coisas, né, em relação às vacas. E agora a questão do Tupanzinho, fica muito difícil pra eu gravar vídeo pra vocês, pessoal, porque é muito difícil. Enfim, né? Ó, o Birubiru tá vindo aqui. Tupanzinho, ele fez a última criação do filho dele, né, pessoal, que foi o Birubiru, que foi uma criação muito boa. Por sinal, o Tupanzinho sempre criou pra gente todos os filhos muito bem, e o último foi o Birubiru. Tinha intenção de vender se fosse macho, mas agora, se mesmo se for macho, eu vou manter ele aqui no galinheiro, por questão realmente simbólica, né, apesar de o Tupanzinho não ser pai biológico dele, foi o pai adotivo, foi quem criou ele. Então eu vou manter ele aqui com a gente, beleza? Bora atualizar os animais, que tem muita coisa pra atualizar pra vocês, tem muita coisa pra fazer aqui também, beleza? E vamos lá, acho que o vídeo de hoje não vai ficar muito grande não, viu, pessoal? Então o Birubiru já tá criado, como eu falei pra vocês, né? O Tupanzinho fez excelente trabalho pra gente. Eu acho que realmente é uma fêmea. Tá ficando muito próximo as fêmeas aqui. Geralmente gancinhas, quando são novinhas, elas ficam próximas de outras ganças. E Constelação também ajudou a criar, apesar dela ter ficado muito frenética. Agora tá finalizando a criação. Já tá finalizada, na verdade, né? Mas ela tá aí acompanhando, ensinando algumas coisinhas pra ele. E ela, né? E ela tá acompanhando a Birubiru, tá? Uma gancinha muito bonita, por sinal, né? Tomara que seja realmente uma fêmea. Tô torcendo pra ser. Beleza? Bora atualizar então das percas, que a gente não para com as percas só com o Tupanzinho. A gente teve mais, pessoal. Bom, pessoal, é o seguinte. Quando eu cheguei também, fui conferir os outros, né, marrequinhos, no caso aqui os mandarins. Aí no caso, tanto a casinha meio machucada, a pérolazinha tá casa machucada, e também a que veio do Bruno, pessoal. Por quê? Eu acho que no sábado parece que veio um cara ajudar o cara que tava cuidando pra gente aqui, e eles entraram aqui dentro, né? Eu falei que não era pra entrar porque eles eram meio arriscados, tem como colocar comida por fora, né? E acho que eles entraram lá dentro e acabou se debatendo demais o Carolino. Aí ele, procurei machucado, né? Dali não tinha nenhum machucado, só que ele tava muito roxo, pessoal. Eu acho que ele acabou morrendo de susto. Esses animaizinhos aqui, que são arisquinhos, eles são muito sensíveis. Então quando eles ficam assustadinhos, né, assim, com alguma coisa, riscos, eles liberam uma quantidade de adrenalina muito grande, muito alta. E acaba ocasionando algum infarto, alguma coisa do tipo, né? E como ele não tava machucado, não tinha nenhum hematoma, nada, aí ele tava bem roxo o bico dele, muito escuro, e deduzi que fosse isso, não tenho certeza, porque ele tava simplesmente morto. Tinha comida, tinha água, tava normal, e tava morto. Aí ela tava toda machucada pela lazinha, pessoal, aqui em cima. Aí aqui em cima tava o marisquinho também, morto no canto, e ela tava também no cantinho toda machucada. Aí eu fiz o curativo na asa dela, asa de lá, que tava sangrando, e aí já parou de sangrar já, fiz o curativo certinho, tá tudo certo. Acabou que a gente ficou só com três fêmeas agora, de mandarim, elas estão meio brigando, né? As duas aqui, porque as duas não estavam junto, mas logo elas acostumam entre elas aqui. Então esse ano a gente não vai ter reprodução para mandarins, até porque a gente já tá bem em cima da temporada, então é difícil achar macho. Formar um casal é bem complicado agora, né? Já tava formado, na verdade, essa fêmeazinha com Mirandinha, e também tava para cima da branquinha, né, da pérola. Então, não pretendo comprar um machinho agora, tá? Até porque eu tô meio desanimado, pessoal. Poxa, tava tão bonitinho, cara, tanto Carolina quanto também o Mirandinha. Ai, misericórdia, viu? Que coisa, né, marreca? Triste demais, né, gente, perder bicho. Muito triste, mas fazer o quê? Aí eu acabei colocando todos eles aqui juntos, né? Apesar de elas não estar acostumadas entre elas, mas realmente para poder cuidar delas aqui. Aí eu fiz curativo, tô fazendo curativo. Assim, se você entrar devagarzinho, gente, devagarzinho e tudo mais, elas são de boa. Você tá vendo que até no caso, a Vaniazinha, que era super de boa, tá agitado, pessoal, porque eles se assustaram, entendeu? E não sei se eles entraram pra tirar foto, o que aconteceu. Só sei que eles ficaram bem agitados, se debateram, e acabou, né, acontecendo isso daí. Tanto com o Mirandinha, quanto com o marrequinho que veio do Bruno Carolina. Ó, aqui com os gansos do Egito tá tudo certo, mas os dois estavam lá pra fora, né? Eles escaparam,
O portão tava fechado aqui, mas eles escaparam. É, acabou que ela acho que botou uns ovos pra fora aí, porque tinha umas cascas quebradas ali pra cima ali, pessoal. Aí eu até soltei ela aqui, ela botou um ovo, pessoal. Que ela botou no sábado. Sábado ela botou um ovo. Então ela tava botando de novo, beleza? Aí sobre os ovos que estavam chocando dela na perua, os ovos sumiram, não sei onde foram parar, pessoal. Então não deu pra fazer uma escopia pra saber se tava galado ou não. Tá, a gente vai ter que tentar descobrir aí, talvez na próxima postura dela. Não sei se ela vai continuar botando, quantos ovos ela botou, né? Nesse período que a gente tava fora. Mas a gente vai ter que ver pra uma próxima mesmo, beleza? Aí com os Brahmas aqui, gente, eu tava meio que separando pra poder vender uns ovos aqui, né? Só que daí eu vou ter que dar uma pausa agora, né? Tipo, o pessoal tinha encomendado. Mas eu cheguei aqui, o Túlio Gustavo tava pra fora, né? Lá em volta do galinheiro, junto com as galinhas caipira. E o Jorgão tava junto com as Brahmas aqui. Aí eu tive que agora vou ter que esperar aí um prazo aí pra poder garantir que nasçam Brahmas, né? Porque senão vai sair tudo mestiço. O pessoal tá comprando, ou senão tentar vender pintinho. Pintinho é complicado também, pessoal, porque por mais que eu tente vender o pintinho, acaba que pode ser que nasça com pena no pé, mas depois com o tempo acaba saindo a pena no pé, né? Então acaba ficando complicado por essa questão. Então a gente tem que esperar um pouquinho também. Ó, aqui com os idosos do Japão, tá tudo certo, graças a Deus. Eu voltei, ela acho que ela tá choca pelo jeito. É, mas não tem nenhum ovo debaixo dela, pessoal. Eu tava recolhendo os ovos, na verdade, da idosinha. Se ela botou ou não. Eu tava recolhendo os ovos, ó. Tava recolhendo os ovos das idosinhas pra colocar pra chocar mesmo. Mas acho que ela não tá choca não, tá fazendo barulho. Se ela for ficar choca, vou deixar ela chocar os ovinhos aí de uns pintinhos dela mesmo, tá bom, pessoal? Aí, com os pavões aqui, tá tudo certo também, graças a Deus, tá bom? Eles estão bem, não estão doentes, não estão nada, tá tudo certo. Eu fiquei preocupado que começou a chover, né, pessoal? Eu fiquei com medo de acabar ficando doente, mas é tudo certo aqui com eles. Oi, a Leona voltou pro galinheiro, pessoal. Tá ficando aqui de novo. Ela com o filho dela não tá se dando muito bem os dois, né? Então ela voltou aqui pro galinheiro agora. Ei, cadê a mãe de vocês? Preciso tirar ela do choco, hein? Não vai nascer os ovos porque não tem ovos, né? Preciso tirar do choco, pessoal, a perua. Tem que soltar ela, tampar o ninho pra ver. Ah, em relação aos gansos, tá tudo certo com eles aqui, gente. Tá tudo tranquilo. As angolas também tá tudo tranquilo. Tem um macho ali pra fora. Inclusive, vamos lá pra fechar ele. Porque deve ter calculado o voo errado, porque agora eles não estão saindo pra fora, né? Beleza? Deixa eu ver se aparece os pombos ali, gente. Meu Deus, quanto pombo. Hoje já são de novo, não nasceu os ovos dela, viu? Coloquei ali um tampão no ninho pra ela não voltar mais lá, pra ela sair do choco, né? Coitada. Ó, os canadenses estão aqui, gente. Tubanense 1, tubanense 2, estão de boa, né? Estão de boa. Só a sessão, gente. Tá lindo, né? Não, dá linda, né? A sessão tá linda. A linda tá linda. Aqui a sessão aqui, ó. A sessão tá linda. A sessão e galinha. Eles estão lindos demais. Estão muito lindos. Ó, a gente achei uns ovos ali. Eu vou levar lá, guardar. E a gente vai fechar lá a Angola, tá? Ah, antes da gente ir lá, sobre os emus australianos, tá tudo certo também, tá bom, pessoal? Tá tudo tranquilo aqui, eles se alimentaram bem, tão bonitinho, tão viçosos, beleza? Natalino tá aqui bravão, ele vive brigando com o Faizão. O outro macho tá ali atrás, não é a fêmea que tá ali atrás. Ai, Birubiru tá ali, ó, gente. O que foi, Birubiru? Cadê seu irmão? Ah, tá ali, ó, os dois. O irmão do Birubiru ficou meio, ficou bonito, né, a cor dele. Vou engrossar a chuva, gente. Esperar engrossar, parar de engrossar a chuva, vou lá pra poder fechar o angolo macho que saiu. Eu tava esquecendo de falar pra vocês aqui do peru, o filhotão, gente. É, esse aqui é o macho, tá? Ele tá mancando. Eu não sei exatamente o que aconteceu, mas eu sei que foi uma contusão que ele teve. Eu não sei se ele subiu em cima de um viveiro e caiu, se o Zemus pode ter chutado ele, não sei o que aconteceu. É, ele tá mancando, aí o que eu fiz foi dar um analgésico pra dor e também deu um anti-inflamatório. É a perna de cá, pessoal, do lado direito dele que tá pegando. Aí, ele fechado, ele não queria comer, gente. Não queria comer milho, não queria comer ração, não queria comer nada. Aí eu soltei aqui junto com os outros pra ver. Aí ele acabou comendo milho. É, mas de noite eu vou ter que fechar ele de novo, tá? Deixar ele num lugar mais seguro, porque como eu não sei se ele vai conseguir empoleirar lá dentro do rancho. Ó, pra vocês verem, ó, tá vendo? Eu tenho que fechar ele pra não pegar chuva. Se bem que já pegou chuvisqueiro já. Olha só, pessoal, meu pai e minha mãe compraram essa carpinha aqui. Que eles estão empolgados com as carpinhas aqui, comprou mais uma. Essa é laranja, branca e preta, mais branca do que pintada. E laranja, na verdade, só tem esse lado só, né? O outro lado não tem laranja. Quer ver? Ela virou? Ou ela virou pro outro lado de novo? Aqui, ó. Não tem, tá vendo? Vou deixando ela aqui, então, vai aclimatizando. Depois a gente solta, tá bom? As outras estão aqui, depois a gente aproveita pra tratar delas. Deixa aqui o saquinho por enquanto. A lua já vem, a lua não perde tempo, né, gente? Ela vem já fuçar pra ver o que que é. Deixa ela fechar o angolo. Ó, a Etevina tá aqui. Tô com uma raçãozinha aqui, vou jogar pra ela. Não, tá faltando alguns, porque eles passaram lá pra parte da frente lá. Lá estão ali, ó. Tô vendo.
passar lá pra parte da tuia, lá foram lá comer comida. Aí vocês não conseguem passar, ué. Estão fechados, tem que passar pela tela. Achando os grãozinhos que caiu lá. Tá aqui, tá, os franguinhos. Você me perguntava daquela que eu soltei, né, pra ficar junto com ela aqui. Tá aqui por aí, gente, deu certo. Ela é um pouquinho maior que os outros, mas ela aceitou, né? Então deu certo. Queria mostrar todos pra vocês, mas aí tá lá pra parte de dentro, né? Aí os filhotinhos dela estão começando a ganhar umas pintinhas, pessoal. Ficando meio pintado. Ficando bonitinho, né? Essa mantinha aqui. Ó, a gente vai chamar. Tem mais uns mantinhos aqui. Aqui tem mais um tanto. Sua mãe tá lá atrás, ó. Olha isso daqui, gente, belezinha? Não dá pra ver direito, né? Ele é cinza e amarelo. Olha que vocês veem. Olha que legal. Vamos ver se tem que ser achar um angolo. Vamos? Ele já entrou? Ah, gente, eu não tô vendo ele, acho que ele já entrou. Ah não, tá aqui. Vamos? Ele sabe como é que entra, só que ele fica meio perdido quando ele sai. Aí se ele for pra porteira, aí ele lembra como é que entra. Pronto. Quer ver? Às vezes é uma coisa boba, mas que quem sabe, sabe que é isso, entendeu? Tipo colocar uma angola. Ela fica o tempo todo pra fora. É só você vir aqui e tocar ela pra cá, ela já lembra como é que é. Ela vem andando sozinha, mas ela não consegue entrar, entendeu? Mas se você tocar, ela já sabe. Acho que já deu tempo já. Eu vou abrir aqui devagarzinho, deixando a água entrar. Vou colocar a velocidade acelerada pra vocês aí agora, que eu vou ter que colocar na água aos poucos aqui. Coloquei já um pouco d'água aqui. Agora vamos ver se ela vai sair aqui pelo lugar certo, gente. Vamos ver se vai. Quase, quase. Quase. Pronto. Não. As outras estão passando ali embaixo. Vai sair, quer ver? Eita, foi pro lado errado. Peraí. Pra cá. Pra cá, moça. Ela tá quase no lugar, ela volta. Acho que agora vai. E agora vai. Quer ver? Olha lá, foi. Olha, a lua não veio. Ah, já tá lá atrás, ó. A lua não perde tempo. E a lua, pessoal, não tem nada de lua agora, né? Já tá. Chegou branca, agora tá amarela já, tá ficando cada vez mais amarela. Olha, eu acho que eles não estão com muita fome, não. Mas eu vou jogar uma raçãozinha pra vocês, hein? Aí. Não. Eles não querem vir. Eles estão mais interessados em conhecer a nova carpa que chegou. Ó, o Lu tá ali. Essa nova carpa que chegou, gente, é maior que essas que estão aqui já. Ela tá lá no cantinho de lá atrás, escondida. Não tá afim de vir, não. Ela tá vindo devagarzinho. Deixa eu ver mais aqui. Ela tá andando aqui, nadando atrás dos outros aqui, ó. Essa daqui, ó. Tá aqui de baixo. Divide ela na gente. Pera aí. Aqui, ó. Ela aqui. Tá vendo? Tá, tem alguns caipira, né? Tem dois caipira, na verdade. Um do Coração Campeiro, um daqui dos nossos. Na verdade não é um caipira, é um brama modelado. Estão pastando aqui na graminha. A Rubi tava aqui agora há pouco comendo, gente. Acho que foi pra lá que, achei que ela achou que fosse tratar deles. Ela tá vindo aqui já. Tá toda molhadinha, gente, que eu tava pastando aqui na chuva. E, gente, ela tava mais seca, só que ela tava tomando banho na jacuzzi. Só que ela vem pra cá, ela nem se espera se secar. Ela já vem direto pastar já. Você seca primeiro, menina. Depois você pasta lá, tá pastando. Ó, vou jogar um milhinho pra eles aqui, gente. Vocês estão com fome? Vocês têm me perguntado e sugerido bastante, na verdade, um título, né, de vídeo, que seria eu fazer um vídeo gravando o que eu vou levar lá pra chácara, né? Ah, gente, se continuar nesse andar da carruagem, eu vou ter que levar o que sobrar, porque tá morrendo os bichos aqui, né? Vou mostrar pra vocês lá fora, ela veio correndo aqui pra dentro, gente, esmeraldinha. Ela estava sumida, né? Esmeraldinha tá bem, bem sinistra, né, gente, a cara dela. Ela engordou, meu Deus do céu. E ela é brava, viu? Ó, a cara dela meio pesada. Com quem? Com Leôncio e seus amigos, né? Seus amigos
pintinhos, que onde que ele vai ter um pintinho atrás, ou uma franga brama lá atrás, né? Uma coisa linda. Bom, gente, eu sei que no vídeo de hoje eu tinha combinado com vocês que eu faria um monte de coisa, um monte de mudança, mas acabou não dando, né? Aí, para um próximo vídeo, eu... Não sei o que eu tava falando. Tá, peraí. No próximo vídeo eu vou fazer as mudanças, né? Pavões, se o tempo tiver estável, né? As angolinhas e tal, a gente vai fazer as mudanças aí. Se tudo der certo, se Deus quiser. Belizota? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês. Então, até um próximo vídeo e falou, tchau!